Estamos aqui apresentando o Renato Silva, que vem realmente para fortalecer ainda mais o nosso elenco, trazendo qualidade e experiência também. Primeiro, é um prazer estar aqui. Agradecer já o Ricardo, o Rodrigo aí, que confiaram confiando no meu futebol. Aí surgiu essa oportunidade de vir para cá. Também a minha esposa estava grávida, ela acabou vindo, eu estava lá só. Então quando surgiu essa oportunidade, e o Ricardo também pediu a contratação, junto com o Rodrigo, acabei aceitando. Em relação a ser titular ou não, isso aí eu deixo a respeito do Ricardo. Eu sempre entrei em forma muito rápido, então espero com 15 dias aí, eu espero estar bem aí, 100% para jogar. Espero todo dia estar mostrando nos treinos. O campeonato é longo, o Vasco tem 2 competições aí, então uma hora eu vou jogar.